Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. Clima tenso, promessa de um grande jogo. Baiano. Sobis. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Foi falta. Chegou atropelando. A zaga chegou firme, tirando. Sobis. Vai cruzar para dentro da área. Até dá para chutar no gol. Pro gol! Abre o placar no comecinho do segundo tempo. A arbitragem teve o lance do gol, que vai ser, obviamente, passado, repassado, repetido. E vai entrar na conta. Exatamente. Infelizmente, árbitro, ou equipe de arbitragem, nesse caso, porque foi assistente que cometeu o erro capital, ele é como goleiro. Ele não pode cometer uma falha. Baiano. Sobis. E o goleiro fica com ela. Reclamou impedimento. Havia? Não, pessoal, legal, foi bem bandeira. Não pegou bem na bola. Reposição para a equipe. Futebol na Globo, aqui é emoção. Volkswagen, é hora de comprar o que vale. O relógio já tem 29 minutos. Deu certo a jogada. Voltou para fazer o corte. O Bandeira marcou impedimento. Impedimento difícil, hein? É difícil, bem no limite, né? A sensação é que parece que o jogador está na mesma linha. Mas muito difícil de cravar. Bola para ele. Busca o contra-ataque. Agora brigou pelo alto. Vai jogar a bola para dentro da área. Cruzamento para a área. Meu Deus do céu. Foi muito para fora. Ó, eu não sei se tanto assim. Agora deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto para fora, né? Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo. Viva intensamente na velocidade do 4G líder. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Sobis. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. E é natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já eles encontram uma bola e empatam a partida. 1 a 0 nessa circunstância aí, o gol aí foi segurar.
a bola está em jogo neste segundo tempo. E está na frente. Fez a defesa sem dificuldade. Baiano. O Bandeira está marcando impedimento. Olha que difícil, porque você viu que a hora que ele saiu o lançamento, ele estava impedido. E depois já tinham três dando condição, entre aspas, para ele. É. Muito bem o Bandeirinha, hein? Concentração. Isso é concentração do jogo, né? Boa decisão. A abertura é boa. Pode até bater pro gol. Sobes. Bola cruzada. Quase 31 minutos. Fez bem a jogada. Até dá para chutar no gol. Saiu para fazer a defesa. Sobes. Cruzamento para a área. Baiano. Tem a chance do chute para o gol. Apita, termina o jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória. Comemora os jogadores em campo.